Eu vou, não. Espera aí, rapidão. Tô normal, bora lá. Deixa eu baixar um pouco aqui. Tá, esse vídeo aqui vai ser o último que a gente vai fazer, tá? Último não. Vai ser só de hoje, né? Porque mais tarde eu vou fazer o jogo. Vou jogar o jogo da feira hoje. Da feira. Mais tarde vai ter um vídeo do jogo da feira. Então vamos jogar logo. É o último não, tá bom? Ainda vai ter mais ainda. Mentira. É verdade, vai ter mais. Ainda vai ter mais ainda. Não acabou não. Tá muito lento, né? Sei, tá muito lento. Não consigo subir aqui no negócio. Bem ali, lá tem um negocinho. Lá tem um negócio ali, lá não tem um negócio ali. O negócio tá ali. Se eu ver o negócio tá ali, o negócio tá ali, entendeu? O negócio não tivesse lá, eu ia pegar lá. Vamos lá. Rapidão. Seu, tô arrumando a cama. Tô arrumando minha cama. Ela. Não vai sair agora, ela. Precisa depois, ela. Olha o cara ali, ó. Tô vendo o cara ali. Caraca, mano. Vou ter que ir pra ali, ó. Meu coisa, cadê? Fica bem ali, né? Eu tenho minhas armas lá. Vou jogar só uma partida. É melhor, né?
jogar um monte, deixar só no próximo vídeo. Jogar um monte. Jogar duas, três, no outro vídeo. Cara, bugou. Puta, escondidinho. Então até o próximo vídeo.